Fala galera, beleza? Pra quem não me conhece, aqui quem fala é Gratiano, trazendo mais um vídeo de GTA do DLC nova pra vocês. Hoje trazendo aqui o Coronel, que vai me ajudar a fazer o teste de velocidade com o novo esportivo, o Bestia, o Grote Bestia GT, contra o indesbancável LGRH8. Fala aí, Coronel. Fala, Eita, galerinha. boneco, Belezinha. né? Beleza? Então, a gente já tinha feito o teste do LG contra o Jester e o LG é imbatível. Então, teoricamente, o LG é o esportivo mais rápido que tem no GTA. Com o lançamento do Grote, que também é um esportivo, e a gente não sabia. Vamos lá, vamos buscar agora. Semana. A gente não sabia qual dos dois era o mais rápido. Então, a gente vai usar essa. Cara, o carro tava com o farol aceso e ele desligou. A gente vai usar essa linha aqui como partida. A gente sempre quando faz skill, teste de velocidade dos carros, a gente faz duas voltas. Na primeira um dos dois joga granada, na volta um dos dois joga granada. Na volta seguinte a gente inverte de carro para ver se não é conexão, para ver se não é alguma coisa que deu algum problema e fez com que o carro fosse mais rápido, enfim. Tu joga granada, eu jogo. Eu jogo, fechar. Vai lá. Jogar a granada. Assim que a granada cair no chão e explodir, a gente sai voado. Ah, só pra constar, a gente tá dando uma de teatro aqui pra saber quem vai ganhar, porque a gente acabou de fazer o teste, a gente sabe quem ganha. Só que a gente não gravou, tem que gravar, né? Então, bom, a gente já vê que de arrancada o Grote ganha. Em velocidade final, aparenta que também ganha o Grote. Então vamos virar aqui. O Grote, meu Deus, Grote é a marca. O nome do carro é o Bestia. Vamos voltar aqui pra linha. Alinhou. Agora eu jogo a granada. Meu Deus, eu tava com SMG. Ah, passou. Aí você é foda quando acontece, cara. Eu jogo a granada. E vai explodir. Lá vamos nós. Na arrancada, você já vê a diferença na minha grande, já. A diferença do Best é muito grande na arrancada, velho. Eu não sei em velocidade final, porque a pista aqui do aeroporto é pequena. Mas também parece que ele segura em velocidade final, viu? E até porque, assim, quando chega aqui próximo da. Do final da pista, ele ainda troca uma marcha a mais, tá ligado? Ele dá mais uma marcha. Aí agora a gente inverte para ver se não foi algum problema de conexão e etc. Apesar da internet da gente basicamente ser a mesma, a gente se fode do mesmo jeito, quase com a mesma internet. Mas Né? vamos lá. Porra! Joga a granada, eu jogo na volta. Vixe! Tá procurando aqui, passei de novo também. E lá vamos nós. Bom, o Grote tá imbatível aí na arrancada. Outra coisa, os dois carros estão extremamente tunados. Coronel, esse seu carro aqui tem blindagem 100%, não? Tem. Então os dois estão com blindagem 100%. Porque eu e o Zero descobriu que blindagem 100% o carro fica mais pesado, fica mais ruinzinho de fazer curva. Não sei se isso influencia em velocidade final também. Tanto é que os super da gente não tem blindagem não. É, bateu e explodiu aquelas porra lá. Agora eu vou jogar a granada aqui. Eu tô queimando linha. Agora ajeitei. Eu vou jogar aqui a granada. E vamos ver na volta o que é que dá. Pisa. O reinado do LG foi desbancado. Eu vou agora perceber se o LG, ele no finalzinho da pista, ele dá a última passada de marcha pra ver se. Ou se ele morre aqui. Parece que ganha um fôlegozinho mesmo no final. É, ele dá mais uma. Eita! Passando demais. Foi Ele essa, dá foi. uma. Ele puxa a última marcha também. Então era preciso uma pista bem maior pra ser bem mais conclusivo isso aqui. Mas de cara, como vocês sabem,
Em corrida, a arrancada é o que conta mais. Mas infelizmente não tem corrida para carro esportivo, né? Todo mundo só usa carro super para fazer corrida. Então, galera, ficou claro aí que o Bestia desbanca o reinado do LGRH8, pelo menos em arrancada e velocidade final, precisaria de muito mais, né? Então, é isso aí. Esse vídeo ficou por aqui. Se você gostou, deixa o seu like aqui e se inscreve no canal. Beleza? E é isso aí. Dá teu tchau, coronel. Falou, galerinha. Falou, até mais. Até a próxima. Falou.